perdido, sem pai nem mãe, bem na porta da sua casa. Eu tô pedindo a tua mão e um pouquinho do braço, migalhas dormidas do teu pão, raspas e restos me interessam, pequenas porções de ilusão, mentiras sinceras me interessam, me interessam. Eu tô pedindo a tua mão, me leve para qualquer lado, só um pouquinho de proteção ao maior abandonado. Teu corpo com amor ou não, raspas e restos me interessam. Me ame como a um irmão, mentiras sinceras me interessam, me interessam. Migalhas dormidas do teu pão, raspas e restos me interessam, pequenas porções de ilusão, mentiras sinceras me interessam, me interessam. Estou pedindo a tua mão, me leve pra qualquer lado, só um pouquinho de proteção ao maior abandonado. Boa noite, internauta. Eu sou o Wilton Borges, entrando no ar aqui mais uma edição do Game Show. Hoje com a participação do meu amigo Otoniel Menezes, já que o Klinsmann teve algumas dificuldades particulares que o impediu de participar hoje. Com isso, o Otoniel Menezes já está classificado para a fase 3 e já vai direto aqui para o Super Giro, né, do campeão, para poder tentar receber aí o brinde da noite. Otoniel, boa noite. Seja bem-vindo mais uma vez ao Game Show. Seu áudio não está funcionando, Otoniel. Agora está funcionando. Boa noite. Boa noite. Sem adversário, está igual tá o jogo do Brasil e Argentina. Busca aí ainda. Oi? Pois é. Meu áudio tá ligado.
Não, agora tá funcionando, tá dando um delay na sua internet. Tá Lembrando que... tocando a música do rock ali, ó. Mas já entrou no ar aí, já? Mete isso aqui. Uai, você deve estar com o seu Facebook aberto ainda, não? Tá tocando rock aí. Tem que tirar esse rock fora? Você deve estar com o seu Facebook aberto. Deve estar rodando o Facebook ao mesmo tempo. Desliga ele, fecha ele aí. Deixa só a tela do stream. Já tá tocando recorde. É o que eu tô falando. Você tem que fechar seu Facebook. Você deve estar agora eu tirei ele. Isso, vamos agora lá. Me ligou? Agora tá ok? Deve estar. Tá. Agora tá ok. Deixa eu lá fechar ele. Não, mas agora eu já fechei o vídeo, né? Isso, perfeito. Você tá me vendo aí bem? Tá tudo ok? Pronto, fechei o Facebook. Beleza, está me vendo? Está tudo ok? Pronto, fechei. Não, eu sei, você fechou. Estou perguntando se você está me vendo aqui no stream. Está tudo ok? Melhorou, fechei o Facebook. Sim, eu entendi. Entendi. Você está me vendo ok? Otaniel, o áudio e a imagem minha tá boa, Otaniel? Tá beleza. Tá beleza, então beleza. Eu tava falando aqui que nós estamos igual o Brasil e Argentina, né? Acabou não tendo jogo, né? Já que o Crisma, que era seu adversário hoje, acabou não tranquilo. Tendo tranquilo. Tô achando que tá dando um delay muito grande. Tô te vendo, tô te ouvindo. Você está me ouvindo aí também? Estou ouvindo. Eu quero ver o tamanho do delay. Eu vou falar um, você fala dois. Estou ouvindo também. Eu vou falar um, você fala dois, só para me ver o tamanho do delay. Um. Pode chegar o rei aí. Tá joia. Tá beleza. O Crisma não fez a quarentena. O Crisma não fez a quarentena, a Anvisa tirou ele fora. Ô, Toniel. Ô, Toniel. Parece que está dando um delay de quase um minuto aí. Ô, Toniel, sai do stream e entra de novo. Está dando um delay muito grande daqui para aí. Oi. Tá dando um delay muito grande. A internet tá dando uma diferença muito grande. Sai do stream e entra de novo. Acho que tava com muito aplicativo aberto e tá dando esse delay. Oi. Sai e entra de novo. Oi. Ô, Toniel, tá dando um delay muito grande. Sai do aplicativo e entra de novo. Tá dando um delay muito grande. Fica perto do roteador. É, eu vou mandar uma mensagem para o Toniel aqui para ver se ele entende o que eu estou falando.
Muito bem, aguardando o Otoniel voltar aqui para a gente começar esse game show de hoje. Vai ser apenas 10 perguntas para ele, para ver se ele ganha o brinde da noite, o brinde que é um vale daqui sabor, parcelaria. E o Otoniel já está classificado para a fase 3, né? A gente vai aproveitar esse momento que o Otoniel não está e vamos mandar aí um abraço aí para os nossos parceiros que fazem do game show aí esse programa de entretenimento. Mandar um abraço aí para a Plena Engenharia de Segurança, que é a patrocinadora oficial dessa live. O fone é o 3643333. Na Plena, o trabalho se reflete na segurança de nossos clientes. Oficina da Imagem, Fotografia e Filmagem, 3662-3777. Banca do Dudu e Dudu Presentes, com eletrônicos, brinquedos, óculos, boné, games, controles para TV, pesca, perfumes, acessórios para celulares e muito mais. Que Sabor Parcelaria, o fone da Que Sabor é o 3661-6162. Telepizza Dona Beja, onde a qualidade é a tradição. O fone da Telepizza é 3664-8012. O WhatsApp é para fazer o pedido, né? É o 998-361-788. Prefeitura de Araxá, nosso compromisso é com você. Quer expandir seu negócio? Acesse o site araxaempreendedora.araxá.mg.gov.br e você vai clicar e saber muito mais. E essa live também conta com o apoio de Modo Andrade e Clube AF, o Game Show, um produto original do futebol araxá.com.br. O Toniel acho que voltou aqui, vamos ver se está tudo ok com ele aqui. Ô Toniel, está me ouvindo bem agora? Beleza, e você? Agora tá bom. Tava dando um delay de quase um minuto. Eu acho que estava travando aqui, acho que é a clique que está dando esse problema aqui em casa. Bom, então vamos aproveitar que está funcionando normal e vou explicar para o internauta que hoje o Clisma não pôde participar e com isso não vai ter disputa do Otoniel com o Clisma. O Otoniel, o Clisma já fica eliminado e o Otoniel já está na fase 3. A gente vai só para o supergiro da rodada, onde o Otoniel vai tentar aí ganhar o brinde da noite, que é um vale da Que Sabor Pastelaria. O supergiro da noite, só para o internauta entender como é que funciona, serão 5 perguntas. O Otoniel, são 10 questões, perdão. 10 questões aí. O Otoniel vai ter que acertar 5 questões, né? Para poder ganhar o brinde, né? Ele acerta 5. Pode errar 2, pode pular 3. Cada questão tem 15 segundos. E aí, se o Otoniel conseguir ao final dessas questões acertar 5, ele vai ganhar aí o brinde da noite, esse vale turbinado da Que Sabor Pastelaria. Beleza, Otoniel? Beleza, tamo aí. Lembrando que da última vez você deixou de pular e acabou perdendo ao arriscar uma pergunta você... lá. É, que parecia ser fácil, mas não era. Era mais uma das famosas pegadinhas aqui do game show. Tá certo, hoje eu vou ficar mais velhaco. Isso aí, vamos preparar aqui as perguntas então. Deixa eu só preparar meu cronômetro aqui para marcar o tempo da participação do meu amigo Otoniel Menezes. Feliz com o Galo, né, Otoniel? O Diego Costa estreou, marcando gol. Galo tá bem na Brasileira, tá bem na Libertadores, tá bem na Copa do Brasil. Não é possível que nós não ganhemos nenhum título, né, Otoniel? Eu tô querendo a Penta Coroa. Penta Coroa, tá certo. 5 títulos no ano só. Quer ganhar tudo. Ganhar tudo, é isso aí. Vamos aqui começar então, Otoniel. Tá preparado? Pode começar? Vamos lá. Vamos lá, então. Primeira pergunta na tela para o Otoniel, hein? Em que ano o Ferrocarril conquistou seu primeiro título amador? Valendo. Tem opção, não? As opções estão na tela. Tem aí. Opção. Não, vou pular. Pulou, Otoniel pulou com isso. Então, vamos atualizar aqui o marcador. Otoniel tem que acertar 5 para ganhar, ainda pode errar 2, já pulou 1, ainda pode pular mais 2. Vamos para a próxima pergunta. Otoniel, onde fica localizado a Casa do Poeta em Araxá? Valendo. A Casa do Poeta? É lá no calçadão onde era o cinema, não é não? É isso aí, no calçadão. Que beleza, Otoniel. Acertou primeiro, hein? Tô achando que hoje o Vale vai lá para casa do meu amigo atleticano, o Otoniel Menezes, hein? Vamos atualizar o marcador aí. Acertou 1, errou 0 e pulou 1. Ainda tem que acertar 4, hein? Vamos para a próxima pergunta. Em que ano foi inaugurado o Parque do Sabiá? Valendo. Estou esperando as opções aparecer aí. Uai, as opções não apareceram na tela ainda, não? Pulei. Pulou.
Apareceu agora, eu pulei. É, tá tendo um problema de conexão aí, então, hein? Vamos para a próxima Tá pergunta, dando um delay então. grande. Mas Vamos vamos para a lá. próxima pergunta, então. Em que ano o Araxá foi fundada? Valendo. Mas é só que ano, que ano, que ano. Vamos dar essa atuada, isso? Vou pular de novo. Vai pular de novo. Não, mas a que você acertou não foi que ano, não. Foi calçadão. Pois é, olha. Acho que não é de ano, é mais fácil de acertar. Acerto, então, Daniel. Tá aí, ó. Atualizando, não pode pular mais, hein? Agora tem que. Não posso mais pular, tem que ficar sentadinho Agora não agora. pode. É, isso aí. Vamos lá. Qual equipe conquistou a Libertadores em 2019, valendo? 2019 foi o Isso. Flamengo. Flamengo, isso mesmo. O Daniel acertou aí a segunda, hein? Que beleza. Vamos atualizar o marcador aí, que o Daniel agora tem dois acertos, não errou nenhuma, mas pulou três, hein? Então, com isso, o Daniel ainda tem que acertar três e pode errar duas ainda. Vamos para a próxima pergunta. Em que cidade foi enterrada a lendária Dona Beija Valendo? Cadê as opções? Tá aí na tela. Paracatu. Errou. Errou, então é Estrela do Sul. E com isso, então, Errei o uma. Toniel errou a primeira, hein? Vamos atualizar o marcador aí. O Toniel acertou duas, errou uma, pulou três. Não pode pular mais nenhuma, pode errar uma ainda. Porém, tem que acertar três para poder ganhar o brinde da noite. Vamos para a próxima pergunta. Tá difícil. Qual foi o criador do personagem Batman? Cadê os nomes? Batman, Batman, Batman. Stan Lee. Errou! Stan Lee acertou. Stan Lee criou praticamente quase tudo de quadrinho, mas Batman não foi ele, hein? Então, com isso, Nossa. o Toniel Não errou a posso errar segunda, mais. não pode errar mais. Agora tem que acertar as três últimas para poder ganhar o brinde da noite, hein? Vamos lá. Vou ter que comprar o pastel, hein? Ou isso, né? Qual o motivo do Araxá Esporte ter o Ganso como mascote? Valendo! Eu acho que é a letra D. Errou, Otoniel. Não foi dessa vez. Mais uma vez. Não é a votação Fica. popular, não? Não, não foi não. Vai ficar para a próxima, Otoniel. Mas eu te agradeço aí a participação. Você já está classificado. Você já está Beleza. classificado. Você vai voltar ao Game Show agora. Vamos ver qual que é a data aqui na sua classificação, para ver que dia que você vai voltar. Você vai voltar ao Game Show no dia 5 de outubro. Mas essa data pode ser, talvez, antecipada para o dia 28, pro dia 30 de setembro, tá ok? Beleza. Tranquilo. Então, valeu, Daniel, parabéns pela classificação, não levou o brinde, mas já está na próxima fase. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou e até a próxima semana, quando teremos mais uma edição do Game Show. Valeu! Abraço. Até mais! Tchau.